Hoje à tarde nós vamos discutir um texto do autor americano Kenneth Waltz, chamado A Disseminação das Armas Nucleares, Mas Pode Ser Melhor, que ele foi publicado em Londres em 1981, na época em que a gente ainda estava vivendo no contexto da Guerra Fria. A grande força motriz da confecção desse trabalho foi o fato de que cada vez mais países eles estavam entrando para o chamado clube nuclear, né? Cada vez mais países eles estavam desenvolvendo capacidade de desenvolver armamento nuclear. Ele é um texto hoje que, né, ressoa bastante com os dias de hoje, especialmente se nós formos avaliar a questão ali da Coreia do Norte, né? Coreia do Norte, que é um mais novo país do clube nuclear, país que desenvolveu recentemente capacidade atômica, e para isso ele ganhou destaque no cenário internacional. Mas antes de falar do que o Waltz pensa sobre a questão nuclear per se, só quero dar uma passada rápida sobre a teoria do Waltz, né? Teoria que ele explica bastante no livro Teoria da Política Internacional, que é basicamente a obra seminal do Waltz, que para desenvolver essa teoria ele bebe muito na fonte da microeconomia. Por isso que eu acho que, né, a economia é uma área tão importante de ser estudada nas relações internacionais, não só pelos, né, motivos óbvios de que a gente precisa, para entender o mundo, a gente precisa entender a economia dele, mas que a gente acaba desenvolvendo esses conhecimentos colaterais, né? Waltz, ele enxerga os estados, né? A teoria do Waltz é bastante estadocêntrica, ela não tem um condão de ser diferente. Ela vê os diferentes estados basicamente como diferentes atores econômicos. Elas estão distribuídas num sistema que o Waltz chama de sistema de autoajuda, self-help system. É um sistema anárquico, onde cada um dos atores ele vai primar pelos seus próprios interesses, em primeiro lugar, né? Da mesma forma que a gente é distribuído na economia, cada agente econômico tem o seu próprio bem-estar em primeiro lugar. Só que assim como na economia, se a gente pode pensar, poxa, numa sociedade cheia de indivíduos egoístas, como é que a gente vai, essa sociedade vai se desintegrar? Porque cada um vai cuidar do seu e ninguém vai cuidar da coletividade. Mas muito pelo contrário, a gente pode observar na área econômica que num cenário onde cada um cuida do seu, a gente tende a ter uma prosperidade econômica, né? Num cenário onde cada um tem os seus interesses em primeiro lugar, né? Todo mundo quer vender mais caro ou comprar mais barato ou se manter, a gente na verdade tem um sistema econômico estável. Da mesma forma, o sistema da política internacional ele se mantém de certa forma estável durante o passar dos anos. A gente não tem uma grande implosão desse sistema internacional, da mesma forma que a gente não tem uma implosão do sistema econômico. Então, o que ele vê? Cada um desses atores, ele atribui algumas premissas básicas, né, nesse sistema. Por que uma premissa? Porque essa é uma teoria geral, é uma teoria generalizante. Ela não é uma teoria de estados específicos, é uma teoria dos estados no geral. Então ela não vai ver a característica dos Estados Unidos, ou a característica do Brasil, ou a característica da Coreia do Norte. Mas ela vai ver esses atores, não os atores em si, mas a posição desses autores nesse grande sistema, né, na estrutura de estados que ele coloca. E, inclusive, ele não atribui importância aos atores per se, mas a sua posição nessa estrutura e a divisão das capacidades, né? Capacidades ele vê ali como a capacidade mesmo de ele executar as ações de Estado, as ações atribuídas a um Estado, como defesa, como garantia de seus próprios interesses, a distribuição dessas capacidades no sistema. Então, dado isso, né, que dada a teoria de Waltz, pelo menos o básico dela, né, a gente pode ver como ele, qual é a opinião dele acerca do proliferação nuclear, né? Através dessa teoria dele e através das expectativas dessa estrutura, né, gerada no sistema internacional, o que a gente pode esperar dessa disseminação de armas nucleares? Primeiramente, a gente pode pensar, né, o senso comum pode fazer a gente pensar que, poxa, num mundo onde há mais armas nucleares, há uma chance maior dessas armas nucleares serem usadas, né? Tipo,
assim como se tiverem mais bolas tendem a ser furadas, né? Se existem mais bombas tendem a explodir. E o Waltz, ele vem trazer que não. Curiosamente, num mundo onde vários países têm acesso a um arsenal nuclear, as chances da gente se envolver num conflito utilizando esse tipo de armamento, ela vai diminuindo, não aumentando. Primeiro, então, retornando um pouco, o Waltz, ele atribui que um sistema, que na verdade, que um sistema de estados, ele pode ser multipolar ou bipolar. Escrevendo no contexto da Guerra Fria, o Waltz vivia num mundo bipolar, um mundo onde haviam dois grandes centros de poder, os Estados Unidos e a União Soviética, o Leste e o Oeste. E que antes disso, nós tivemos períodos na história com um mundo multipolar. Ele usa como grande exemplo de um mundo multipolar o mundo pré-Primeira Guerra Mundial, porque era um mundo com várias grandes potências. A gente tinha ali o Império Alemão, a gente tinha o Reino Unido, nós tínhamos a França, nós tínhamos o Império Russo, o Império Austro-Húngaro, e eles estavam envolvidos numa rede de alianças que nem sempre era muito clara, muitas vezes ela era bastante confusa. Um dos motivos que o Waltz afirma que o mundo pós-Segunda Guerra Mundial, o mundo da Guerra Fria, era o mundo mais seguro, é justamente essa bipolaridade. Porque num mundo multipolar, as alianças e as responsabilidades dentro desse sistema nem sempre são muito claras. O que eu quero dizer com isso? Vamos imaginar aqui o cenário pré-Primeira Guerra Mundial. A gente tinha duas grandes alianças. Nós tínhamos a Entente e nós tínhamos os poderes centrais. Os poderes centrais eram o Império Alemão, o Império Austro-Húngaro e a Alemanha considerava que a Itália era sua aliada antes da guerra. Que se houvesse uma guerra generalizada, a Itália entraria na guerra ao lado dos poderes centrais. Quando a Primeira Guerra Mundial estoura, a primeira coisa que acontece é a Itália entra na guerra, mas do lado da Entente. Então, assim, o Império Alemão e o Império Austro-Húngaro, eles não tinham como saber que a Itália ia pular, ia trocar de barco dessa forma. No mesmo montante, não era muito clara a posição do Império Turco-Otomano. Quando a guerra começou, o Império Turco-Otomano, ele toma o lado dos poderes centrais, que era uma ação que nem França, nem Reino Unido, nem Império Russo teriam certeza de que ia acontecer. Então a gente pode ver que num mundo multipolar, as alianças elas nem sempre estão muito claras, o que pode causar que o Waltz aponta como uma das maiores causas da guerra, o erro de cálculo. Nas vésperas da Primeira Guerra, caso uma guerra geral europeia estourasse, não se teria certeza, não se tinha uma certeza de quem ia ganhar. Na verdade, eu vou até me corrigir, o Império Alemão tinha certeza que teria uma vitória fácil contra a França e seus aliados, da mesma forma que havia ocorrido na Guerra Franco-Prussiana, guerra que tinha ocorrido alguns anos antes e tinha causado justamente, foi a força motriz justamente para a formação do Império Alemão. Da mesma forma, a França tinha certeza de que, especialmente sendo aliada da Rússia, ela teria uma vitória bem rápida. Todos os países envolvidos eles estavam muito concentrados no ataque, pouquíssimo concentrados na defesa. Todos acreditavam numa guerra rápida, inclusive quando a guerra estourou ali em julho e agosto, todos acreditavam que a guerra não passaria do Natal. A gente pode ver que é um conflito que durou aí 4 anos, foi tipo, até o momento o maior conflito que a gente teve na história. E um dos efeitos claros dessa falta de certeza, dessa falta que gera erros brutais de cálculos no relacionamento entre os países que pode causar a guerra. Por que a guerra existe, segundo Waltz? Novamente eu vou voltar um pouco, porque eu acho que eu não fui claro nesse sentido. A guerra existe porque os países acham que tem algo a ganhar com ela, pura e simplesmente. Todo país, toda unidade dentro do Estado, ele opera com essa lógica de autoajuda, que é, primeiro, garantir a própria sobrevivência e, em segundo lugar, garantir os seus ganhos. Quando os custos de uma guerra são menores do que os ganhos dela, por exemplo, eu vou me envolver, o Brasil se envolve com uma guerra com o Uruguai, digamos,
a gente vai ter um certo custo político, um certo custo em vidas humanas, um certo custo econômico, mas se o Brasil adquirisse território, né, os ganhos poderiam superar aí os custos. E todo país age nessa lógica, independente de qual governo, independente de qual tipo de governo a gente tem, né? Democracias agem dessa forma, autocracias agem dessa forma. Se um país tem mais a ganhar do que a perder, ele vai entrar em guerra. Ou ele, novamente, ele tende a entrar em guerra. Novamente, voltando para o Waltz é uma teoria generalizante, né? Ele não vai te dizer certeza, mas ele vai dizer tendências em que esse sistema opera. Né? Nesse caso, a gente está falando especificamente da guerra, mas na obra do Waltz, o Waltz ele trata de outros temas também, como cooperação, como bandwagoning, né? Como não é o tema do texto agora, eu vou me concentrar na guerra, né? Na guerra como efeito, como fenômeno nesse sistema de autoajuda, né? Mas claro, o Waltz ele trata de outros... Só um parênteses, não, até para chegar nas armas nucleares, a questão é que o sistema, o Waltz ele quer explicar as resultantes da política internacional, como a guerra. Ele vai enquadrar a guerra como resultado explicado dentro do sistema, e não um resultado explicado a partir da vontade de um país. Porque o país, na lógica da microeconomia, né, o país ele não quer a guerra, o país quer a sobrevivência e os ganhos. Se ele puder buscar o sem guerra, melhor. Mas se os custos da guerra forem baixos e se os ganhos a serem atingidos eles forem altos, né? O cálculo feito, né? Porque, novamente, é uma teoria bem fria nesse sentido, porque ela lida basicamente com um cálculo econômico, né? Com uma espécie de cálculo, ela mistura o que é um cálculo econômico e o que é um cálculo político. Ela diz que cálculos políticos eles podem ser feitos da mesma forma que cálculos econômicos. Então você entrar em guerra com alguém é uma ação válida, né? Então, tipo, a gente fica, poxa, que teoria má, né? Que teoria justificante de atrocidades, mas o Waltz ele tem esse condão de tentar explicar o jeito em que o sistema opera, e o sistema opera dessa forma fria. Os países entram em guerra, os países eles não se preocupam com a vida dos indivíduos, eles se preocupam mais com o seu ganho como unidade dentro desse sistema, né? Perfeito. E por que nesse comportamento a guerra é o fenômeno mais recorrente das RIs, do sistema internacional? Então a causa está no sistema, está no sistema. Não, não é uma permissiva da guerra. Não é porque determinados países ou determinados líderes são maus ou são bons que a guerra ocorre. Agora, a guerra ocorre porque cada unidade, né? Novamente, eu não estou dizendo país ou governante, cada unidade dentro desse sistema é uma unidade egoísta e vai pensar nos seus ganhos. E se a guerra for um meio válido para se chegar a esses ganhos, as unidades vão à guerra. Os países vão à guerra. Assim como a gente pode pensar, o que a gente pensa hoje, né? Como um país bom, né? Até é difícil a gente pensar em tipo, exemplos de países bons hoje em dia. Mas a gente pensa, sei lá, países... Hoje a gente vê países escandinavos, por exemplo, como países, né, bons, né, como países bem governados, mas ainda assim tiveram momentos da história desses países onde se entrar em guerra era bom, traria ganhos, né? Colonialismo. O mesmo a Suécia, né? A Suécia já dominou vários territórios no Mar Báltico, territórios hoje que são tipo Letônia, Estônia, boa parte desse território já foi uma... durante alguma época, parte da coroa sueca. Então, a gente pode ver que, dependendo do contexto, né, se os ganhos estiverem ao alcance dos meios, eles serão perseguidos assim, de qualquer forma. Eles serão perseguidos, claro, dentro do... Volta só para deixar claro dos calouros. Acho que você é terceira fase? Vocês? Primeiro. É assim, eu gosto, por exemplo, do trânsito. Porque o trânsito é esse fenômeno social. Tá bom, senta aqui. Senta e fala perto do microfone. Aqui é só mais didático. A tua apresentação eu quero fechar. Até porque o Walter, né, se forma de água, provavelmente no mestrado, eu quero que fique registrado aí. Ele passou na Univali. Nunca veio pro grupo, primeira vez, né? Segunda vez. E última, né? Segunda e última. Trabalhar. Eu gosto, por exemplo, do trânsito.
o trânsito caótico, sabe? Aquele trânsito terrível. O trânsito terrível, ele é um fenômeno social, né? A gente pode chamá-lo assim, fenômeno social, que ele não pode ser explicado a partir da vontade, interesses e características de quem está ali dirigindo o carro. Ninguém compra um carro e ninguém põe o carro na rua com o desejo de pegar um trânsito terrível. Então, é a soma individual dos interesses das pessoas quererem se locomover mais rápido, com mais facilidade, que gera aquele ambiente caótico, tá? Que ninguém quer. Tá? Então, e aí eles estão passando a estar no sistema. Tá? O trânsito é um resultado social dissociado da vontade dos motoristas. Tá? Por isso eu gosto, por exemplo, do trânsito. Sim. Nesse caso, o sistema, ele é constituído das unidades, né? Mas ele está além delas. Ele está além delas. Ele é mais que a soma das suas unidades. Mais do que as somas. Mais, e, inclusive, diferente da soma das suas unidades. Mais do que as somas, ao Durkheim. Isso é Durkheim. Ele é mais do que as somas e ele é diferente. Eu vou até voltar com um desenho que eu tinha desistido de fazer, mas eu vou fazer só para título de ilustração. Tem teorias, tá, que o Waltz, na obra dele, ele chama de teorias de política externa, que ele não considera como teorias de relações internacionais, que elas consideram a característica das unidades. Por exemplo, quando uma teoria diz que democracias não entram em guerra, né, ou, por exemplo, se a gente for pensar a teoria do McDonald's, países que têm um McDonald's não são países que entram em guerra. Ela está pensando na característica das unidades. Se a gente pensando que cada uma dessas esferas aqui, esses círculos, na verdade, é uma das unidades do sistema ou um dos países, essas teorias que Waltz chama de teorias de política externa, elas vão se preocupar com a característica de cada uma dessas unidades. É uma democracia? Tem um McDonald's? É um governo ditatorial? Quando a gente chama ditaduras tendem a entrar em guerra, você não está preocupado no sistema, você está preocupado com a característica daquela unidade. Aquela unidade é uma ditadura, portanto, não entra em guerra. O Waltz, ele não pensa nessas unidades. O que ele vai pensar é na posição dessas unidades no sistema e a distribuição das capacidades dessas unidades dentro do sistema. Ela vai pensar muito no relacionamento. Ela vai pensar na posição. Por exemplo, essas estão acima, essas estão abaixo, essas são detentoras de maior capacidade, essas são detentoras de menor capacidade, né? Ela vai pensar nessa inter-relação e... na estrutura formada por essas relações. Então você pode ver que aqui os círculos, as características das unidades, elas são desconsideradas, elas não são importantes. Não é importante que o Brasil seja uma democracia, seja uma ditadura, seja uma teocracia, uma autocracia ou qualquer forma de governo que a gente possa querer inventar. O que importa é a posição dele dentro do sistema e as capacidades que ele tem de levar suas políticas à sua conclusão, de ganhar vantagem no sistema internacional. Então, por isso que o Waltz é muito diferente, por isso que o Waltz é muito único. Ele traz esse tipo de pensamento, ele traz esse, como eu tinha dito no começo, ele traz esse pensamento da microeconomia. Porque não importa que... não importa que o Cello chegue atrasado, né? Não importa se eu sou caridoso, não importa se eu sou rico, se eu sou pobre, a questão é, para atingir os meus interesses, eu vou tentar pagar mais barato e eu vou tentar gastar menos. Eu quero comer o meu hambúrguer, eu vou tentar pegar o melhor hambúrguer que eu quiser pelo preço mais baixo que eu conseguir. Essa é a força motriz da economia. Né? Quando eu trabalho, eu vou tentar trabalhar o menos possível pelo maior ganho. Eu vou ter um motivo egoísta e aí depende de quem eu sou ou de quem eu faço, o importante é a minha atuação, a minha posição dentro desse sistema econômico ou, nesse caso, do Waltz, do sistema político. E aí, quando a gente vem nas áreas operárias e atualizar... Você é muito apressado, Paulo. Não, é que o insight vem, tem que falar. A gente vai ver que as potências, ao perseguirem os constrangimentos do sistema, que é a segurança ao máximo, maximização de interesse, elas vão chegar no ápice da capacidade bélica, que é a dominação de bombas nucleares, né, de armas nucleares. E ao adquirirem essa capacidade, elas também não podem mais atacar umas às outras.
projeto é um resultado sistêmico dissociado dos desejos e intenções dela. O que o Trump fez sexta passada foi que, olha, Putin, eu estou avisando onde eu vou jogar os mísseis, tá? Com um dia de antecedência, ó, por favor, tira todo mundo, a gente não quer guerra, só quero jogar os mísseis aqui e ficar bem aqui com a comunidade internacional. Tá? Não vamos entrar em conflito, porque sabe da variável que o Walter vai explicar. Daqui a pouco, agora, fica bom. Daí entra o construtivismo. Que o Gorbachev acorda de manhã e fala, ah, eu quero acabar com isso aí. E aí, deu, acaba a guerra fria. Cansei de guerra fria, eu quero acabar. E aí acaba a guerra fria. Né? Acaba a bipolaridade. É, o Walter depois teve que explicar, olha, o realismo não tem realmente como dizer. A minha teoria não tem como dizer quando que vai haver uma transição de estrutura bipolar para mundo bipolar. Mas a gente está na bipolaridade. Eu, a partir da teoria do Waltz, que a gente no semestre passado com o Schweller, que nos apresentou, sim, é mundo bipolaridade. Até pelo aumento de conflitos, pelo aumento de estímulos negativos entre as grandes potências, pelos vagos de poder, pelas guerras próximas, pela contendas comerciais que começam a ocorrer, hoje em dia é bem claro a existência de pelo menos três, talvez mais, polos de poder. Hoje em dia a gente pode considerar os Estados Unidos, claro, eles permanecem como um polo de poder. A China cresceu e se tornou, obviamente hoje a China é um polo de poder. O ressurgimento da Rússia no cenário internacional com Putin, tipo, coloca ela como um polo de poder, talvez não como uma força econômica, mas o Waltz mesmo cita no texto dele que o poderio militar, nesse caso, ele é mais importante que o poderio econômico. Então, a Rússia, se a gente for pensar nesse prisma, a Rússia jamais deixou de ser um polo de poder, porque a Rússia, mesmo na sua fase mais negra, ela jamais deixou de ter o seu arsenal nuclear, jamais deixou de ser uma força militar poderosa. A gente pode considerar hoje que uma Europa cada vez mais unificada, apesar de seus percalços, é também um polo de poder. Se a gente considerar ali a dualidade, né? França-Alemanha, como sistema binário, né? Como quase praticamente um sistema estelar binário, França-Alemanha seja um polo de poder também. A gente teve a esperança na década de 80 que o Japão ia se tornar um polo também mundial, mas a estrela do Japão acabou se apagando um pouco. Mas sim, dependendo das condições, a gente pode considerar que o Japão é sim um polo de poder. Então sim, hoje a gente vive um mundo multipolar. A gente vive um mundo muito parecido com o que foi a Primeira Guerra Mundial. A gente tem, tipo, duas grandes alianças, né? Só que essas alianças, elas são bem incertas. A gente tem a aliança entre ali Rússia e China, né? Que é uma aliança razoavelmente clara, apesar de são países que têm suas diferenças, eles têm uma convergência um pouco maior. E a gente tem ali a aliança do que era a OTAN, né? Que é Europa, Estados Unidos, e a gente pode pensar, se considerar o Japão como uma potência, o Japão também. A gente tem países que ainda não estão muito bem, muito claramente alinhados, por exemplo, a Índia, de que, né, se a água bater na bunda, para que lado a Índia pula? A Turquia. Então, assim, a gente tem hoje, de fato, um mundo bem multipolarizado. A gente tem vários polos de poder, a gente tem vários países atômicos que são poderosos, que têm economias fortes, que têm um poderio bélico forte. Claro, a gente ainda tem uma prevalência muito grande, né, de Estados Unidos e Rússia. Se a gente for pensar em poderio militar tradicional, convencional, como em poderio atômico, mas essa situação ela está se modificando rapidamente, né, para a gente ter um mundo cada vez mais multipolarizado. É justamente tentar entender de onde o Waltz parte para chegar às conclusões dele, né? Ele não parte de estudar a característica dos países, ele trata de estudar a posição deles dentro desse sistema que eles criam, né? Que é uma coisa muito relacional, uma coisa muito de estados em relação aos outros, quem é o mais forte, quem é o mais fraco, e o que ser mais forte e ser mais fraco influenciam eles dentro desse sistema, quais são os constrangimentos que esse sistema traz, né? E quais são as grandes forças motrizes, porque que geram isso, né? Porque esse egoísmo, esse self-help que o Waltz coloca no texto dele, é a grande força motriz dos estados. Pode não ser... como eu disse, o Waltz ele não está interessado num país específico. Então, talvez, num determinado período histórico, a gente tenha um país altruísta, um país que se preocupe mais ou menos com os seus ganhos. Mas, ainda assim, em última instância, nenhum país está interessado em sua dissolução.
né? O Waltz, ele usa isso como bottom line, né? Como parâmetro principal. Todo Estado está preocupado com a sua segurança e manutenção. Então, por mais altruísta que um Estado possa parecer, ele sempre vai agir com esse interesse mínimo em mente, né? Ele sempre vai agir com esse interesse de autopreservação em mente. Então, eu tinha dado o exemplo aqui da Primeira Guerra como mundo multipolar. A gente teve a Segunda Guerra, que era um mundo também claramente... O mundo da Segunda Grande Guerra era um mundo multipolar também. A gente tinha três polos muito claros de poder durante a Segunda Guerra Mundial. A gente tinha o mundo fascista, o mundo nazifascista, o mundo capitalista liberal e o mundo comunista. Eram três focos de poder bem claros. Esses três blocos entraram em conflito, que resultou, claro, num mundo bipolar. Resultou a Segunda Guerra Mundial, ela acabou com a eliminação do nazifascismo como uma estratégia válida dentro do cenário internacional, e a gente resultou num mundo bipolar entre Estados Unidos e União Soviética. Todo mundo sabe que a Segunda Guerra Mundial acabou de forma espetacular, com a explosão de duas ogivas nucleares sobre o Japão, destruindo as cidades de Hiroshima e Nagasaki, que inauguraram o que a gente chama de era atômica no mundo, que foi a era onde o nosso armamento se desenvolveu tanto que a gente poderia destruir cidades num piscar de olhos. E isso mudou completamente as regras do jogo. A gente, no começo, no preciso pós-guerra, num momento onde só os Estados Unidos tinham armamento nuclear, foi um momento bastante negro para a União Soviética, porque os Estados Unidos, eles tinham a ferramenta máxima de coerção e dissuasão. Para isso, novamente, para voltar e explicar quais são essas características, né? O Waltz, ele explica que há quatro grandes forças, né, militares. O poderio militar, ele pode ser dividido em quatro forças. Ataque, que é bem claro, que é as forças militares que você usa para conquistar os seus objetivos, atacando, conquistando território, destruindo a sua oposição. A defesa, que ela atua em contraste ao ataque, né, que é a força que não permite que você seja atacado, que são um exemplo que ele usa inclusive no texto, por exemplo, a linha Maginot, que é a linha que a França construiu entre ela e a Alemanha, entre a Primeira e a Segunda Guerra, aquele conjunto de fortificações que deu super certo. Mas ele também traz dois objetivos, né, ou dois... Qual é o termo que ele usa, inclusive, eu acabei não anotando. Mas bem, o objetivo é coerção e dissuasão. É a guerra preventiva e preventiva? Não, são as quatro grandes funções da força do poderio militar, que ele, inclusive, depois ele transfere para a força atômica. Ataque, defesa, coerção e dissuasão. Tá? Então, coerção foi o que os Estados Unidos fizeram com a União Soviética exatamente no período período pós-guerra. O que aconteceu? Só os Estados Unidos tinham acesso a armas nucleares. Então, eles poderiam usar isso como uma forma de chantagem, sem nenhum tipo de desvantagem para os próprios Estados Unidos. Então, se a União Soviética pré-nuclearizada saísse muito da linha, como, por exemplo, aconteceu na Coreia, os Estados Unidos, eles poderiam ameaçar uma resposta nuclear. Então, ou vocês tiram seus tanques ou a gente vai jogar bombas nucleares nos seus tanques. Então, isso prova como o poderio nuclear, ele é tipo, muito além das forças militares tradicionais, convencionais, e como elas alteram as regras do jogo. E o mais incrível, que é realmente o cerne do texto, é o que acontece quando a União Soviética desenvolve seu arsenal nuclear. Depois que a União Soviética desenvolve o seu arsenal nuclear, a gente tem o início desse arsenal nuclear como ferramenta última de dissuasão. Por quê? Porque as consequências de um ataque nuclear são tão devastadoras. E esse, assim, é o cerne do texto. Se você não, tipo, não leu nada do texto, ou tipo, não sabe nada do texto, isso tem que ficar muito claro. O poder nuclear é um poder tão devastador, é um poder de dissuasão tão forte, que ele torna qualquer possível ganho muito pequeno.
dar um exemplo. Se, que é o grande exemplo da moda. Se os Estados, da moda, né, das atualidades das relações internacionais, se os Estados Unidos, eles lançam um ataque de forças convencionais sobre a Coreia do Norte, o que, que a Coreia do Norte pode acontecer? Na pior das hipóteses, eles lançam uma bomba atômica sobre Seul. O custo em vida e econômico dos Estados Unidos pode não ser um custo muito grande, mas o custo político é imensurável. Porque ter a capital de um país aliado ser terraplanada, ser vitrificada devido às suas ações, é um custo político que os Estados Unidos eles não teriam como pagar no cenário internacional. Ou seria muito caro, especialmente se a gente vê que quais seriam os benefícios dos Estados Unidos atacarem a Coreia do Norte. Né? Os benefícios são razoavelmente pequenos e o custo é extraordinário. Na pior das hipóteses, os armamentos nucleares do regime norte-coreano, eles de fato têm a capacidade de chegar em território americano, e aí, por exemplo, Los Angeles é destruída. Né? É um custo em vidas e um custo econômico e um custo político magnitudes maior do que qualquer ganho que os Estados Unidos eles teriam a ganhar invadindo a Coreia do Norte. Então, o armamento nuclear ele muda o jogo no sentido de que ele torna os custos muito altos. Os custos de qualquer intervenção militar contra um país nuclearizado muito altos. Dessa forma, o poder nuclear ele se torna a ferramenta definitiva de dissuasão. Nesse exemplo que tu bem colocaste, vice-versa, se a Coreia do Norte também atacar a Coreia do Sul e o Japão nuclearmente, Pyongyang, a resposta vai vir de uma devastação completa ou derrubada. Aí, de fato, se né, de fato se concretizasse e a Coreia do Norte ela atacasse nuclearmente seu vizinho, que é o alvo mais, né, mais lógico dentro desse sistema, Pyongyang viraria um grande estacionamento nuclear. Assim. Então, os custos de ter um ataque desse eles são elevadíssimos, eles passam a não valer a pena. Então, nesse sentido, os armamentos nucleares eles têm se tornado não uma força pela instabilidade, mas uma força pela estabilidade. É porque, durante todo o período da Guerra Fria, nunca houve uma guerra entre Estados Unidos e União Soviética. Porque os custos de tais conflitos seriam a destruição do mundo. Não seriam, se os Estados Unidos atacassem diretamente a União Soviética, ou a União Soviética atacasse diretamente os Estados Unidos ou um de seus aliados, a possibilidade dos custos serem tipo, muito maiores do que qualquer possível ganho são enormes. Que por que você ia atacar lá a União Soviética se a União Soviética pudesse destruir, sei lá, uma cidade americana? O que, que os Estados Unidos teriam a ganhar invadindo a União Soviética ou atacando diretamente os interesses soviéticos se, por exemplo, qualquer cidade, grande cidade dos Estados Unidos fosse atacada? A mesma coisa a União Soviética. Por que a União Soviética invadiria, por exemplo, a Europa Ocidental, que sempre foi, né, o objetivo da política soviética, foi o avanço, né, do comunismo internacionalmente, através da instalação de estados satélites no oeste europeu? Com certeza a Alemanha Ocidental era tipo, o sonho de Stalin e de Khrushchev e de qualquer outro líder, né, da União Soviética. O custo seria muito grande, porque da mesma forma, se tanques soviéticos invadem a Europa Ocidental, ogivas nucleares do Ocidente, da OTAN, iriam com certeza atacar a Rússia, e o custo em vidas econômico, o custo... Novamente, é uma questão de cálculo econômico. Né? Os custos são muito maiores do que qualquer benefício que você pode ganhar daquilo. Então, dessa forma, a dissuasão como ferramenta punitiva, né? E o Waltz ele deixa bem claro, né, que dissuasão ele é diferente de chantagem, porque enquanto a chantagem tem como objetivo ter ganhos, a dissuasão ela tem o objetivo de punir contra uma ação que o seu oponente, ou que o seu adversário, ou que o outro ator tome, né? A dissuasão nuclear é a dissuasão mais efetiva que nós temos. E é realmente essa nuclearização é o grande motivo pelo qual nunca houve um conflito direto entre os Estados Unidos e a União Soviética. Inclusive, há um termo cunhado na época, que é o termo MAD, que é destruição mútua assegurada, Mutually Assured Destruction. Então, que se qualquer um dos países entrasse em guerra contra o outro,
a gente teria garantido a destruição de ambos. Então, quando, né, não há ódio que valha você se autodestruir. E os países, eles são sempre muito, muito cientes desses cálculos. Então, porque qualquer vitória seria uma vitória de pirro, seria uma vitória pírrica, seria uma vitória sobre uma devastação nuclear. Tipo, você ganhou, parabéns, mas agora vou, tipo, dois terços da sua população morreu e um terço vai morrer daqui a 5 anos de câncer ou de envenenamento por radiação. Então, qualquer vitória a partir daí não é uma vitória de fato. E o texto continua. Claro, esse é o cerne do texto. Isso é o que a gente tem que entender do Waltz, a visão do Waltz sobre isso. O cerne é esse. Mas ele, claro, ele traz algumas considerações que são bem pertinentes. Que, inclusive, ele diz no texto que é um pouco racista do mundo ocidental de pensar, a disseminação de armas nucleares vai ser ruim, porque governos, outros governos que não sejam Rússia e Estados Unidos, eles não vão ter essa responsabilidade sobre seu armamento nuclear que os Estados Unidos, ou a União Soviética, ou no caso, né, Reino Unido e França vão ter. Se a gente coloca um armamento nuclear na mão da Líbia, na mão da Síria, eles com certeza vão usar nos vizinhos porque eles são, né, irresponsáveis e incultos. Mas que justamente ele diz que não há motivos para acreditarmos que outros países tratariam seu arsenal nuclear de forma diferente. Porque nenhum país, por mais pequeno ou por mais radical que seja, ele vai comprometer a sua própria existência para qualquer ganho. Todo país, por mais pequeno, por mais radicalizado que ele seja, né, para se manter como país por qualquer período de tempo, ele precisa seguir certas regras, certos constrangimentos estruturais, se a gente for seguir o linguajar do Waltz. Então é presunçoso de nossa parte a gente passar a acreditar que se a Coreia do Norte tiver um acesso a um arsenal nuclear, eles vão utilizar. Porque, novamente, eles também têm que seguir os mesmos cálculos de ganho, os mesmos cálculos de risco que os outros países têm que tomar. Porque se Pyongyang disparar mísseis nucleares contra seus inimigos, o regime norte-coreano, o país Coreia do Norte, ele provavelmente não vai durar muito tempo. A retribuição, ela vai ser... Aí sim, a devastação vai seguir aquele tweet do Donald Trump, que ele prometia fogo e fúria contra os norte-coreanos. De fato, se os norte-coreanos dispararem um arsenal nuclear... Não somente Estados Unidos, assim, nenhum outro país no mundo vai estar interessado naquele tipo de ação. Tipo, com certeza haveria uma retribuição rápida e o regime norte-coreano ele deixaria de existir do jeito que é. Talvez, no mínimo, na pior das hipóteses, por um ataque nuclear punitivo ou mesmo por um ataque de forças convencionais, de fato, sem reservas. Mas... E a China não teria moral. Não. Exato. Não teria intervir e dizer, não, ninguém vai atacar. Diante da utilização de armas nucleares por parte da Coreia do Norte. Sim. Se a China intervisse, a grande possibilidade é que houvesse um escalonamento e a China perceberia que os custos de auxiliar a Coreia do Norte, eles excederiam qualquer ganho que eles teriam para... Então, é bom a gente ver assim, ó, como o... A presença, a existência de armas nucleares, ela aumenta as apostas do jogo. Os stakes, né, as apostas, o que se tem a perder, ele aumenta de uma forma que a gente jamais viu. A gente passou pela Primeira e Segunda Guerra Mundial, foram guerras com baixas terríveis, mas nada que a gente teve historicamente ele pode se comparar ao que aconteceria num caso a gente houvesse uma Terceira Guerra Mundial que envolvesse... armas nucleares. Se a gente for avaliar bem, né, eu aqui utilizei o exemplo da Coreia do Norte, que é o exemplo mais em voga, mas nós temos inclusive outros exemplos históricos. Professor. Inclusive, há uma imagem aqui que eu achei nas internets,
que ela é muito ilustradora do que está acontecendo hoje. Só abre isso aqui. Que é uma imagem. Depois eu passo para todo mundo dar uma olhada. Mas é uma imagem da Síria dizendo: ei, Coreia do Norte, como é que você mantém os Estados Unidos longe de vocês, sem atacar vocês sem razão? E o líder norte-coreano apontando para uma plataforma de lançamento de mísseis. Então, assim, hoje a gente tem uma situação na Síria onde há uma multiplicidade de atores envolvidos. E a gente chega àquela pergunta, né? Se a Síria tivesse, se o governo sírio, se o governo do Bashar al-Assad tivesse acesso a um arsenal atômico, os outros países, as outras potências, elas interveriam na Síria de forma que estão intervindo hoje? O risco seria, o risco talvez não fosse muito grande da Arábia Saudita intervir, ou mesmo dos Estados Unidos intervirem na Síria, se a Síria fosse portadora de um arsenal nuclear? Talvez a situação da Síria hoje não fosse mais estável se a Síria possuísse um arsenal nuclear? Sobre o Irã. Que se o Irã tivesse uma bomba nuclear, aliás, o título do artigo é por que, que o Irã deveria ter a bomba. Se o Irã tem armas nucleares, ele congela interferência dos seus aliados, do seu, interferência no Irã e nos seus aliados. O caso da Síria. O caso da Síria. Então, na verdade, a gente, na contramão do senso comum, o Waltz ele vai dizer pra gente: se os países possuírem arsenal nuclear, na verdade, a gente, ao invés de uma instabilidade, o mundo vai ter uma estabilidade maior. O maior exemplo disso... Pelo medo da guerra, exatamente, pela força da dissuasão, ou do deterrence, como o professor estava falando no nosso último encontro, que esse poder de dissuasão ele seria tão grande, os custos de uma intervenção na Síria seriam tão grandes, que eles não valeriam a pena. Um exemplo que nós temos, que agora eu vou tomar a minha liberdade de sair um pouco do texto, e tomar um exemplo histórico muito claro que nós temos, é a situação entre Índia e Paquistão. Índia e Paquistão eram parte do Império Colonial Britânico, e em 1947 eles conseguem a sua independência como países separados, porque hindus odiavam muçulmanos e muçulmanos odiavam hindus. Então foram criados dois países, a Índia, de maioria hindu, e o Paquistão, que na época era Paquistão do Oeste e Paquistão do Leste. Era um grande país, onde hoje é Bangladesh, era Paquistão do Leste. A gente tinha uma grande nação, um grande Paquistão. Imediatamente, após a independência desses dois países, eles entraram em guerra, entraram num conflito sobre uma região chamada Caxemira, que é uma região fronteiriça ali entre os dois países, onde há uma mistura da população hindu com a população muçulmana. Há uma prevalência de uma população muçulmana, mas é uma população bem misturada. É um território que na divisão ele acabou ficando para a Índia, mas o Paquistão ele sempre clamou que esse território era seu. Em 1947, nós tivemos a primeira guerra Índia-Paquistão. Em 1965, nós tivemos a segunda guerra Índia-Paquistão. Em 1971, nós tivemos uma terceira guerra entre Índia e Paquistão, que envolveu aí a independência, né, do Paquistão Oriental como Bangladesh. Mas também foi um conflito que envolveu Índia e Paquistão. Em 1989, a Índia constrói sua bomba nuclear. Pouco tempo depois, o Paquistão também constrói sua guerra nuclear, que são rivais. Então, tipo, como a Índia conseguiu acesso a um arsenal nuclear, o Paquistão se sentiu obrigado a também possuir um arsenal nuclear, porque senão ele estaria muito vulnerável a chantagens indianas. Da mesma forma que a União Soviética estava muito sensível a chantagens dos Estados Unidos naquele período pós-Segunda Guerra, como eu já tinha comentado aqui mais cedo. Desde... um padrão de dias, né? A gente pode observar... Sim, há um padrão de dualidades. Com exceção à anomalia Israel, né? Conseguiu ter uma guia de ainda no Oriente Médio? Mas é justamente porque Israel, ele não... Israel tem essa política de opacidade, de não declarar que tem e não declarar que não tem,
justamente isso mantém a legitimidade dos outros países, dos seus países rivais, não terem armamentos nucleares. Porque justamente ninguém sabe. Israel diz, né, que, né, pode ter ou pode não ter. E se algum país rival de Israel tentar ter, eles podem dizer, não, mas a gente não diz que tem. Então como é que você está querendo construir uma sua? A gente não diz que tem. Então, assim, essa opacidade nuclear de Israel, de fato, ela talvez seja uma forma que Israel tem, que o governo... Né, o próprio cidadão judaico, né, revoltado com o Estado judeu, se não me engano agora, se na década de 80 ou 90, ele era um técnico que trabalhava nessa instalação do deserto de Negev, que ele tirou umas fotos e vendeu por uma fortuna para a Inglaterra, né? E, lógico, a mídia declarou que Israel tinha armamento nuclear. Tanto que Israel até ajudou no programa nuclear sul-africano, que a África do Sul é um dos únicos países que teve armamento nuclear e se desfez. Né? Mas é interessante esse caso de Israel também, porque depois a Mossad, ela deu jeito de ir lá na Inglaterra, de maneira não permitida por esse governo, capturar esse cidadão, e ele se encontra preso em Israel até hoje, que tirou as fotos dos armamentos nucleares. Com certeza esse cidadão está tendo um excelente tratamento nas mãos do Mossad. Com certeza uma sessão diária de massagens. É a Mossad que foi buscar ele lá, que dom, né? Não, o Mossad é fantástico. Mas então, esse caso Índia-Paquistão é um caso que ilustra bem, porque depois do desenvolvimento de arsenal nucleares por esses dois países, não houveram mais guerras entre Índia e Paquistão. Claro, é uma situação que se encontra tensa até hoje a região da Caxemira é uma região bem militarizada, é uma região de tensão. De vez em quando há algumas escaramuças e morrem algumas dezenas de pessoas, mas são situações pequenas, localizadas. Não é uma guerra total entre os dois países. Então a gente pode dizer que com bastante clareza que esse exemplo Índia-Paquistão é um dos exemplos mais claros de estabilidade regional trazida por arsenal nuclear. Por quê? Novamente, voltando ao cerne, né, do pensamento do Waltz, os custos envolvidos numa guerra nuclear, eles são muito maiores do que qualquer ganho tido com ela. Ter a sua capital devastada por arsenal nuclear, com certeza vale menos para o Paquistão do que a região da Caxemira, por exemplo. Né? Então, muda completamente o cálculo. Assim. E a gente tem casos, por exemplo, casos completamente opostos, em que esse mesmo tipo de rivalidade ele traz conflitos. Como é o caso, por exemplo, da guerra Irã-Iraque. São guerras totais, né? No Oriente Médio, como a gente não tem o poder estabilizante dos arsenais nucleares, a gente vê a quantidade de guerras que a gente tem naquela região, sendo que o único país que não se envolve mais nesse tipo de guerra é justamente Israel, que tem essa política de opacidade nuclear que talvez tenha. Então, né, desde da Guerra dos Seis Dias, né, desde a guerra da década de 70, eu esqueci qual foi a última guerra, mas quando o Egito atacou... pensava em atacar a Israel e Israel fez um ataque preventivo devastador. Foi a Guerra de Seis Dias, né? E desde então Israel não se envolveu mais em nenhum conflito do Oriente Médio, nenhum país. Os tratados de Camp David, Tratado de Paz. Mas assim, que os outros, que depois disso a gente, né, tem essa possibilidade de um desenvolvimento nuclear por parte de Israel, nenhum outro país mais teve coragem de atacar Israel diretamente, como teve no começo da instalação do Estado. Justamente porque se um Egito ou uma Jordânia, eles atacam Israel diretamente, eles correm risco de uma retaliação nuclear, né? E aí, novamente, esses são os efeitos punitivos, né, que o Waltz ele traz como dissuasão do poderio atômico. Então, eu acho que essa... colocação, né? Se a gente colocar lado a lado a situação da Coreia do Norte com a situação da Síria, é uma ilustração bem clara de como o arsenal nuclear, ao invés de trazer mais conflitos e mais guerras, na verdade ele age como uma ferramenta de dissuasão, de que torna os custos de qualquer conflito muito mais altos que os ganhos, né? E aí ele traz tipo, como o Waltz é importante para a gente entender isso, porque como o Waltz ele traz essas questões tão sensíveis, né, essas questões de Estado, como uma questão de cálculo político, de cálculo, um cálculo, como eu tinha dito para vocês, quase econômico, ajuda a gente a entender esse tipo de situação, né, como isso se desenvolve de forma diferente no país. Putz, quer dizer que então que quanto mais armas nucleares, menos guerra a gente vai ter? Isso, né? É difícil da gente colocar nosso cérebro ao redor dessa ideia, assim. Não é mais arma de destruição em massa, é arma de paz.
Mas é justamente o que o Waltz traz, ele traz exemplos, né? Ele traz exemplos históricos. Eu aqui trouxe mais um exemplo que não está no texto para vocês, né? Mais dois exemplos, na verdade, de que como essa teoria ela acaba se enquadrando na realidade, né? Porque é uma vantagem da teoria do Waltz, que como ela é uma teoria generalizante, trabalha com tendências, não trabalha com nenhuma situação em específico, né? Ela pode se aplicar facilmente a tantas situações que a gente tem, né? A gente consegue se aplicar facilmente o que o Waltz traz em basicamente qualquer tipo de relação interestatal que a gente tem, especialmente nesse tipo de questão de alta sensibilidade, né? Em que os países, em que o interesse dos países é maior, né? A gente até pega, por exemplo, discípulos do Waltz como a Susan Strange. Gosto muito da dona Susana Estranha, que ela fala assim, cooperação entre os países até existe, só que ele existe para coisas menores, para coisas que os países não se importam, né? Porque a gente vê, tipo, questões ambientais, os países eles não estão interessados em questões ambientais, por mais que doa dizer isso, a gente dizer uma coisa dessa, os países não ligam se as calotas polares estiverem derretendo, especialmente as grandes potências, assim, elas estão muito mais interessadas na sua posição geopolítica, na sua posição econômica, isso são temas sensíveis, então para esses temas o Waltz se enquadra como uma luva, porque os estados eles atuam de forma egoísta nesses casos, né? Como em outras questões, né, direitos humanos, não é a veia, assim, não é o nervo sensível dos estados essas questões. Por mais, novamente, que doa a gente dizer uma coisa dessa, porque direitos humanos, meio ambiente, eles deviam estar, sim, né, como pautas importantes dentro dos estados, mas a gente, né, tem que ser realista, e eles não estão. Temas geopolíticos, temas de segurança, sim, eles estão pautados, né, coloca num dos problemas, problemas difusos, problemas sem responsabilidade clara, são um tipo de problema que, né, é o que causa maior, o que são os de mais difícil resolução. Problemas em que os custos e as responsabilidades são difusas, eles causam um curto-circuito no sistema. Porque ou todo mundo, os países eles tendem a empurrar com a barriga ou achar, tentar ganhar um em cima do outro. Como não há uma responsabilidade clara, como não há custos claros, né, como a informação ela é muito, muito conflituosa, né, as informações de quem, especialmente não a informação do que está acontecendo, porque eu acho que todos os governos eles são, por mais que o discurso não seja, eu acho que todos os governos sabem hoje em dia a situação que o planeta está. Mas a responsabilidade é muito difusa, porque é uma responsabilidade que tem que ser conjunta, tem que ser de todos. Mas uns países em desenvolvimento dizem que a culpa é dos países desenvolvidos, os países desenvolvidos dizem que, na verdade, os países em desenvolvimento eles não podem atingir os mesmos patamares que os países desenvolvidos atingiram. Então, a responsabilidade de ação ela se torna confusa e aí a situação acaba não se resolvendo, né? Se fosse uma situação em que fosse mais sensível, talvez até causasse uma guerra, mas como nenhum país está disposto a entrar em guerra por causa do meio ambiente, não ainda, pelo menos, então é uma situação que só vai se perpetuando no tempo e não encontra uma solução bem clara. Então, viu, até nesse problema a gente consegue utilizar o Waltz, assim, até na questão ambiental e por que ela não se resolve, a gente consegue... onde estão as falhas da trama do que o Waltz tece, a gente consegue inclusive enxergar a resposta para esse tipo de questionamento. Desde que eu soube quem é o Waltz, desde que eu li o livro, na verdade, eu me tornei realmente um grande fã da teoria. Porque eu já era um grande fã de microeconomia, né? Eu acho que o pensamento microeconômico ele abre muito a sua mente para, tipo, como funciona a sociedade, assim. Tipo, como um monte de pessoas, tipo, como o pensamento egoísta consegue transformar uma sociedade numa sociedade altruísta, né? Tipo, como o interesse individual de cada um, na verdade, trabalha pelo bem comum da sociedade. Tipo, eu quero ganhar o meu, mas se cada um quiser ganhar o seu, talvez nós, como sociedade, melhoremos. É a mesma coisa que a gente tem no sistema internacional, assim, cada país quer o seu. Mas, né, talvez, na verdade, assim, esses interesses particulares, essa busca pelo lucro próprio para o sistema acabe sendo proveitoso. O Waltz tem uma parte no livro que ele fala das virtudes da anarquia. Sim. Ele fala exatamente isso. No limite, os estados perseguindo a sua sobrevivência, perseguindo a sua segurança no ambiente de autoajuda, eles acabam maximizando tanto poder que se anulam e tornam um ambiente mais estável pelo medo da guerra e a possibilidade de diplomacia surge
Né? No momento é isso aí. É, só ver como. Só para concluir, isso é virtuoso porque não teve lá um burocrata que disse, ó, tem que ser assim, como é na microeconomia. Sim, como não existiu uma intervenção de uma ONU ou de um órgão superior dizendo que tem que haver, os estados têm que ser virtuosos. Não, cada estado é egoísta, mas no final a gente tem uma sociedade internacional que se mantém. Especialmente no mundo pós-nuclear, a gente não viu mais nenhuma guerra mundial, o que talvez seja um grande trunfo do nosso século, né? A gente tem guerras localizadas, a gente tem guerras menores, que, claro, são crises, causam crises humanitárias absurdas. Entre países não nuclearizados. Entre países não nuclearizados, mas a gente não tem nada na escala que foi Primeira e Segunda Guerra Mundial. Assim, que foram guerras que terraplanaram continentes.